Tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Hoje estou aqui. Hoje é dia 18 e é o aniversário da minha irmã de 9 anos. Todos os dias que eu faço, quer dizer, eu já fiz um dia de aniversário da minha irmã, fez muito sucesso, então eu vou fazer de novo, né? A minha irmã está aqui, algumas pessoas chegaram, tá? Não, meu Deus, então, tá muito mal. Ela tá aqui, oi, da gente. Oi. Mas tá, hoje é meu aniversário. A Sophie ali, dá oi pro meu canal. Oi. A gente tá aqui, foi fazendo as cabaninhas. Olha como tá da hora. Ó, então aqui tem as ovelhinhas, tá tudo. Malu, dá oi pro meu canal. Titia, tia Zaina. Maria, oi, tá chorando aqui. Tá. Vou te dar o seu presente. Bom, gente, aqui está o resto das pessoas. Que algumas só chegaram, tá? Aqui o bolo. E aqui comidas, dá oi. Dá oi pro vídeo que você falou pra fazer. Ah. Quero comer. Bom, gente, já estamos aqui. Tá tudo escuro. Dá oi. Oi. Meu canal, dá oi, você nunca apareceu. Oi, canal, dá oi. Senta aqui vocês todos, assim, tipo aqui nesse tanto, tá, que eu vou ali. Dá oi, mãe. Oi. Olha aqui. Você vai me tirar uma foto? Oi. Bom, galera, agora a gente tá aqui na barraca. Adoro. Dá oi, fala. Então, tem um povo aqui. Tem 9 pessoas e tá muito legal. Querida amiga, deu uma chance ao Fred, tá? Indireta no YouTube. Beijo, linda. Querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Faz um pedido pra mim. Ela quer um pedido da unha. Sopra dela. Parece a música da máquina de lavar. Parece mesmo. Vai, Ivia. Vai. Será que é de segredo? Um, dois, três, já. Ai, eu queria ler o lábio, ver o que ela tava falando. Aê. A gente acabou de acordar. Onde a gente ficou, quer dizer, eu, nós três, ela e eu, até 3 e pouco da manhã acordada, mas hoje a gente acordou, agora acho que são 10 horas. Oi! Oi! Olha aqui! As duas. Vai, Giovana. Vai, Malu. Vi. A Ana. Nossa, eu. A Valen. E a Lívia. Que não é mais aniversariante. É, que não é, já tem 9 anos. Tá velha. E agora a gente vai tomar café, gente. Nossa, então, assim, ó. Café.